Tá chovendo! Tá chovendo aqui, meu amigo! Chuva! Eita, caralho! Peraí, não faz isso não. Por favor. Olha, eu sei que eu não posso ter uma mansão como essa, eu não posso ter um carro importado como esse, como meu amigo Toguro tem. Mas por favor, fica comigo. Eu te amo, você é o amor da minha vida. Já que você me ama tanto, me apresenta esse tal de Toguro, por favor. Eu tô chorando. Caralho, eu sou um merda, menino. Será que um dia eu vou vencer na vida? Eu tenho certeza que não. Mano, vamos lá tomar a vacina de vocês, mano. Acabei de tomar a minha de boa, pô. Tu consegue mexer o pinto sem piscar o... Consigo, ó. Tá ligado? Vou mostrar aqui no quintal. Academia Espoca Osso, né? Léo e Thiago malhando. Opa, opa. Academia dele. Thiago! Não! Eu vou postar. Agora eu vou postar. Ei, seu mano, tu pensa que é só nas marezonas que tem puto, é? Olha aqui, seu mano, só botão do preto, olha, botão bruto do preto. Olha, seu mano, é muito buto. E aí, Dom? E aí, qual vai ser o corte de hoje? Mano, dá só um tapa. Que desgraça, misericórdia, meu Deus. Homem, puta. Não, e a frase do dia é, antes de você falar do corpo de uma mulher... Pensa o seguinte, a bunda dela cresce na academia, seu pau não. Dobra a produção aí, que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou vida que segue. Segue sua vida, eu sigo sofrendo e bebendo pra ela amar. Isso aqui, gaguinho, ó, que eu tava te falando, ó. Presta atenção aí como é, ó. Vê, ó. Prova aí, prova aí, prova aí, prova aí. Ih, Caio, calma, pô, calma. Não, tu vai arrancar...